tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui para mostrar o meu kit, meu kit de slime. Eles são não sei quantos slimes, né? Mas são poucos. Mas então, ela tá bem sol aqui, galera. Mas então, bora, eu vou deixar vocês aqui, ó. Tá, eu guardo nessa caixa dos 11 inscritos, só que agora não somos 11 inscritos, somos 12 inscritos. Quando chegar em 14 inscritos, eu faço outra coisa pra vocês, tá bom, galera? Mas então, bora. Deixa eu acertar a câmera aqui, tá bom, galera? Tenho certeza. Vamos para o primeiro. O primeiro vocês já sabem. Esse daqui, acho que esse daqui quase nem preciso mostrar. Tô preparado pra escalar. Eu coloquei até um diamante aqui em cima da minha cabeça. Então, tá meio durinho. É a moeda, tá bom, galera? Ele é muito bom. Vamos para o próximo. Ô, galera, esse daqui não dá pra mostrar. Tem desse pote. Ele é verdinho. Fica assim, vendo? Desce pra vocês. Calma aí. Ó. Ele é verdinho, tem várias estrelas. Esse daqui é um dos maiores que eu tenho aqui hoje. Só que esse daqui não deu muito certo, tá bom? Vamos para o outro. Esse daqui é preto. Esse daqui é mini, só que ele é muito legal também, ó. Olha aqui. Se você quiser que eu misture todos esses slimes que eu tenho, deixe meu dislike nesse vídeo. Deixa eu colocar aqui, né? Deixa de lado. Vamos ver esse daqui, ó. Esse daqui é um dos meus preferidos que eu tenho aqui hoje. Vou abrir aqui. Pegar aqui. Gente, o preto é preto, não tem nada. Esse daqui, ó. Aqui é o negócio é amarelo com vários glitters. Não sei o que vocês estão vendo, ó. Mas eu vou pegar ali o negócio. Então, bora pro próximo. Eu peguei aqui e já fechei. O próximo é esse rosa. Deixa nessa tampinha. Deixa eu pegar aqui, ó. É também o meu preferido. Ah, galera. Esse daqui não é fluff. Era pra ser fluff, só que ficou meio duro. Esse aqui é duro também, não. Era pra ser fluff, só que... Ai, meu Deus. Só que ficou meio duro também. Tá aqui nesse negócio de... Não sei. Mas então, esse daqui é fluff, bem molinho, bem, ó, gelatinoso. Gelatinoso não, né? Mas eu deixei nessa tampinha aqui mesmo, que é mini. Vamos para o próximo. Deixei nessa caixinha aqui. Vou pegar aqui. Ele é verdinho, galera. Olha aqui. Ele é verdinho. Ah, galera. Não é o mesmo, tá bom? Esse daqui é verde com estrelas. Sabe, esse daqui é verde com amarelo e com cinza. Eu misturei os dois porque, né, eu não tinha mais patinho. Mas então, esse daqui é verde, ó. Esse aqui é fofo. Gente, todos esses daqui é fofo, tá bom? Tem um aqui dentro que eu vou pegar pra vocês. Eu vou pegar aqui que é difícil e já volto. Peguei aqui, ó. Ele aqui é rosinha, quase igual isso. Na verdade era metade disso, aqui eu conto como um, porque esse aqui ficou mais durinho, sabe? Esse aqui tá bem... esse aqui é fluffy, tá bem gostoso de apertar e fica bastante, olha. Bastante. Eu amo esses, galera. Mas então, galera, eu vou guardar tudo aqui e já volto. Ah! Mas então, galera, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. E tchau. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 slimes. Uhul! Contando com a outra que é azul, né? Quer dizer, não contando, que ela tá meio ruim. Mas, uhul!